Comezamos agradecendo a librería Cartabón que nos ceda o espazo para facer esta presentación e tamén o Bruno Carballo, o autor do libro que xa vamos presentar, que estexa aquí para nos falar da xénese do libro, de por onde foi necesario moverse para construir este libro e para construir a narrativa, os relatos que nos trouxo do Donbass. Agora falaremos deso. E agradecervos tamén a todas vós e a todos vós a vosa presenza aquí. Non é unha cousa que se faga poucas veces nesta librería, por sorte, hai xa un certo hábito de onde vir a presentacións de libros aquí na Cartabón, mas ao mesmo tempo non é este tampouco un libro probablemente pensado así para grandes públicos. E non o digo polo libro en sí, senón por toda a propaganda que nos foron inoculando durante anos a respeito do que acontece ali e que obviamente ten como obxectivo que nos interese pouco coñecer outras visións, non, do que acontece. Nos hoxe temos a sorte de contar co libro, que xa non é pouca cousa, e contar tamén co autor, co Bruno Carballo. É importante isto que hoxe facemos aquí, entendo eu, porque tamén acontece un pouco que cando falamos de política internacional ou de conflitos, uns conflitos parece que van simplemente apagando outros, non? Aparece un conflito, ocupa todo o espazo, os outros conflitos esmorecen ou deixase de prestar atención necesaria. Hoxe, obviamente, Palestina reclama moita atención, non é para menos, por outra parte, mas ao mesmo tempo este conflito no Donbass, que é un conflito ocultado en grande medida, continúa. É dicir, a guerra no Donbass non terminou. A guerra no Donbass, isto é unha das cousas que se poden ler e entender perfectamente lendo o libro, non comezou aquel 22 de febreiro co inicio da operación especial rusa. Ten un movimento anterior, ten acontecimentos anteriores que son de relevancia e ten un desenvolvimento posterior, non? Aí é onde se insire o libro e, por tanto, recoñecermos que ese conflito non está terminado, que aínda hai moito que falar dese conflito, que hai moitas historias, principalmente das persoas que sofren esa guerra que xa dura, vai para 9 anos, que deben ser contadas aínda, iso é esencial, non? O Bruno Carballo, que xa vou deixar falar, eu xa vou calar, ten ademais as credenciais de ter sido un dos poucos xornalistas a escrever para medios occidentais que traballaron no lado mau da historia desde o punto de vista occidental. Claramente, os medios de comunicación, os grandes medios de comunicación, prácticamente todos os medios de comunicación, porque os pequenos moitas veces fixeron puro seguidismo da liña editorial dos grandes medios, e con moi poucas excepcións. Unha delas, por certo, aquí na Galiza, quen acompañou este conflito puido ler as crónicas do propio Bruno no diario Nós, o cal xa tamén é relevante explicalo, ou polo menos polo encima da mesa. Digo que a maior parte das persoas que acompañaron ese conflito recibiron única e exclusivamente información de un lado. É moi importante, non vos revelo nada que non saibades, termos xornalistas capaces de ir para o lado que a propaganda, o imperialismo e os grandes intereses mediáticos deciden que é o lado errado da historia, para que desde ali nos podan explicar, nos podan contar cales son, bueno, as cousas que ven, a realidade que son capaces de transmitirnos, non? Este libro fala precisamente disso. Eu xa vou calar, por tanto, deixo-vos co Bruno Carballo. Penso que quero facer unha intervención non moi longa para precisamente deixar despois a posibilidade de que haxa intervención, se ele despois pois vaya podendo responder ao que lle propoñades. E finalmente haberá tempo tamén para asinar os exemplares que están aquí á venda e que obviamente vos recomendo levar para casa. Eu vin outro día xa, fíxeme con un exemplar xa, lense moi ben, lense moi rapidiño, e ademais o que se lee
fica na memoria. Non é o típico texto que un lee e cando pecha a contracapa vai a outra cousa e xa se esqueceu. Aquí hai moito e moi importante. E agora... Em primeiro lugar, queria agradecer-vos a todas e a todos por terem vindo aqui. Para mim é sempre um prazer muito especial estar na Galiza e estar aqui novamente nesta livraria, onde estive há cerca de 7, 8 anos, a falar precisamente da minha experiência com as FARC na Colômbia, e estar aqui agora hoje para falar de uma outra experiência que tem também muito a ver com o meu trabalho, com o nós diário, como disse o Oscar. De facto, eu acho que eu pelo menos não consigo explicar a minha trajetória enquanto jornalista sem falar também dos meus trabalhos para meios galegos, seja para o Sermos Galiza, seja com o diário Nós. Simultaneamente, o meu livro vem acompanhado, naturalmente, de uma espécie de grande polémica, pelo menos em Portugal. Desde o princípio, quando o meu trabalho começou a ser transmitido na CNN, eu recebi imediatamente muitas críticas. Quando saiu a minha primeira reportagem no Jornal Público, é um dos principais jornais portugueses, eu fui imediatamente atacado por figuras da sociedade portuguesa, da política, da cultura, por estar a repetir a propaganda pró-russa, digamos assim. E, simultaneamente, tentavam que se me fechassem todas as portas, todas as oportunidades para eu mostrar aquilo que se estava a passar no terreno. Isso aconteceu, de facto, com o Jornal Público, que, imediatamente, logo após a primeira reportagem, diz que não quer trabalhar mais comigo. Felizmente consegui manter o trabalho com a CNN e, simultaneamente, de forma permanente, o meu trabalho com este meio galego que eu acho imprescindível, que é o Diário Nós, e mais tarde também com o Jornal Gara do País Basco e com o Canal Público Basco Euskal Telebista. Naturalmente, quando estava lá, muitas vezes pensava o que é que eu vou fazer com todos estes apontamentos, com toda esta experiência, com todas estas coisas que eu vi e que mereciam viver nas páginas de um livro e mereciam que as restantes pessoas pudessem conhecer aquilo que acontece a esta gente, pessoas que são absolutamente secundarizadas, pessoas que são esquecidas, que morrem todos os dias, que são estropiadas, que ficam feridas, mas cuja importância não é relevante porque elas não estão do lado certo desta história. O Oscar falava dos maus e, no fundo, os meios ocidentais tentam construir esta imagem da população russófona pró-russa como os maus da fita deste filme que nós estamos a assistir desde 2014, mas que alguns tentaram dar a ideia de que tinha começado apenas em 2022. Ainda hoje falava com Faiz Badawi, que vocês também conhecem muito bem, e justamente falávamos desta tentativa de apagar o contexto, apagar a história. Também com a Palestina fizeram a mesma coisa, disseram que o conflito só tinha começado no dia 7 de outubro. E, portanto, quando eu vou para o Donbass, já lá tinha estado antes, e justamente já tinha escrito uma reportagem em 2018, creio que para Sermos Galiza, na altura. A primeira reportagem que eu escrevo para o Donbass é para o Sermos Galiza. E, naturalmente, quando eu chego lá, tenho já uma bagagem, uma mochila, toda uma história que há para trás, de contactos, de gente que eu tinha conhecido. E, naturalmente, foi-me fácil chegar até lá. Quando este livro saiu, voltei a ser muito atacado novamente em Portugal. Sobretudo por uma associação de ucranianos que professa uma grande admiração
por uma figura que colaborou com os nazis durante a Segunda Guerra Mundial, Stepan Bandera. E estas figuras que têm muita força na cidade de Lisboa e também em Coimbra, sobretudo, fizeram de tudo para tentar mobilizar a comunidade ucraniana para boicotar o meu livro, para censurar o meu livro, para fazer pressão junto das livrarias, junto da editora, para que o livro não fosse adiante. Aliás, eu soube ontem que algumas das pessoas da própria editora receberam ameaças por telefone, e têm sido assim as apresentações dos livros. Ontem estive em Aveiro, correu tudo de forma muito calma. Aqui também correrá, de certeza, na Galiza de forma muito calma. Mas em Lisboa e em Coimbra apareceram dezenas de ucranianos tentando boicotar a apresentação. Em Coimbra tentaram invadir a sala da apresentação, acabaram por ser expulsos pela própria polícia. Mas isto para dizer que 50 anos depois da nossa revolução, a revolução mais bonita, o 25 de Abril, continua a haver quem queira seguir o caminho da censura, do boicote e tentar naturalmente atacar o direito à liberdade de expressão. Nesse sentido, todas as expressões de solidariedade que eu tenho recebido em Portugal, mas também na Galiza, recebi muitas mensagens ao longo do tempo, têm sido muito importantes. Não só agora, já quando eu trabalhava e recebia mensagens de ódio, havia muita gente do meu lado. E eu explico também isso no livro, o quão importante é para quem se sente absolutamente sozinho num cenário de guerra sentir esse apoio permanente das pessoas. E por isso queria agradecer a vossa presença aqui hoje. Para mim é muito importante, significa muito. Todas as pessoas que têm estado presentes, muitas delas se calhar até nem viriam se não fosse o facto de quererem estar para lutar por essa liberdade de expressão que tanto custou a várias gerações de portugueses lutar no meu país. Simultaneamente, nós vamos assistindo, pelo menos em Portugal, que é a experiência que eu conheço, a um conjunto de ataques, de outro tipo de ataques. Em Braga, houve uma mulher russa que foi atacada por um grupo de ucranianos, foi agredida em 2022. Na Universidade de Coimbra, houve um professor de russo que foi despedido da universidade depois de ser acusado de fazer propaganda russa nas aulas, o que era absolutamente falso. Depois houve um conjunto largo de professores que se solidarizaram com ele, mas ele foi na mesma despedido. E também, naturalmente, todos estes ataques com o meu livro se inserem neste contexto, que sendo um contexto português, se integra num contexto mais vasto. Aquilo que nós vamos assistir na Europa é também um ataque às liberdades, aos direitos e às garantias. A proibição dos canais russos. As declarações agora da senhora von der Leyen a dizer que eventualmente podem proibir o TikTok, porque o TikTok naturalmente permite que se digam coisas que a União Europeia e os Estados Unidos não gostam que se digam. E simultaneamente vamos assistindo a este despropósito. Nós temos Pablo González, jornalista basco preso na Polónia desde 2022, há mais de 2 anos. Nós temos Juliana Assange preso em Londres, simultaneamente, e temos esta barbárie de mais de 100 jornalistas assassinados na faixa de Gaza, sem que o Ocidente faça o que quer que seja. Quando nós pensamos em tudo aquilo que é feito em qualquer país que ouse levantar o nariz contra o poder ocidental, o poder hegemónico do Ocidente, com sanções, com tentativas de golpe, com invasões, nós não assistimos a nada disso, neste caso, de genocídio que se passa na faixa de Gaza. E, portanto, este livro, no fundo, corresponde também a uma vontade minha, não só de poder defender, de poder sustentar factualmente aquilo que eu fui vendo ao longo do tempo, porque nem sempre nos jornais ou nas televisões nós temos espaço para conseguir dar o contexto necessário para as pessoas entenderem aquilo que se passa no terreno. E para além disso, queria também contar aquilo que foi o meu dia a dia durante 8 meses. 8 meses é muito tempo num cenário de guerra, e todas aquelas pequenas
coisas podem parecer trivialidade, mas que são também o retrato vivo daquilo que é o dia a dia daquela gente. Porque apesar de eu ser jornalista e poder a qualquer momento sair daquele cenário, podia apanhar o avião e voltar para casa, aquelas pessoas não podiam fazê-lo. Aquelas pessoas estão presas naquele cenário permanente de guerra que dura já há 10 anos. Eu acho que o livro é um cruzamento entre reportagem, muitas delas, naturalmente, reportagens que saíram no nosso diário, reportagens que aqui são desenvolvidas, aqui fala-se também dos bastidores desses trabalhos, mas simultaneamente é também um relato muito pessoal com algumas reflexões minhas sobre o que eu estou a ver e sobre aquilo que é o conflito e, naturalmente, também alguns episódios mais anedóticos. Diria eu que de coisas que supostamente não esperávamos ver numa guerra, mas que também acontece. E portanto, eu acho que no fundo este livro, o que eu gostava com este livro era que quem o lesse sentisse que é um livro útil para compreender aquilo que está a acontecer no Donbass e na Ucrânia desde 2014. Mais do que gostarem do meu estilo de escrita, o livro não tem tanto essa ambição. O livro tem justamente a ambição de ser um documento histórico, um documento jornalístico, um documento também político, porque dá bases para entender o conflito, mas simultaneamente para que todos nós tenhamos uma visão mais plural daquilo que acontece. Nós não podemos falar em democracia se continuarmos a insistir que o jornalismo só se deve dedicar a mostrar um dos lados do conflito. Nós não conseguimos ser livres se a nossa opinião não for fundamentada com os factos que acontecem em todo o lado no terreno. Nós podemos discutir, podemos divergir, podemos ter ideias diferentes, mas eu acho que temos que aceitar, sobretudo se entendermos que queremos uma sociedade democrática, que deve haver espaço para este tipo de trabalhos. Simultaneamente, todas estas personagens com quem eu fui convivendo ao longo do tempo também aparecem no próprio livro. Eu vou mencionar algumas que eu acho que são importantes. Eu no outro dia pensava que eu tive 1000 conversas com 1000 personagens distintas naquele conflito. E falei com uma delas que foi um soldado, o Génia. O Génia foi um soldado que combateu na Batalha de Mariupol, ficou ferido várias vezes, foi hospitalizado e nesse período, enquanto recuperava, eu um dia estive a conversar com ele. E ele fazia rap. Ele é de Kiev, dos subúrbios de Kiev. E fazia rap, mostrou-me alguns vídeos. Claro que eu não percebi nada, porque eu sei muito pouco de russo e, portanto, os versos dele eram pouco entendíveis. Mas nessa conversa, depois começámos a discutir política. Eu falei de Portugal, naturalmente, do Estado espanhol, e lembro-me de discutirmos sobre a independência, a luta dos independentistas na Catalunha, na Galiza, no País Basco, e portanto. Também ali naquela região havia um grande interesse de beber, de conhecer, de saber o que é que se passava deste lado do mundo. Uma das coisas mais curiosas é que aconteceu agora há 2 meses, quando eu estive lá, da última vez. Eu estive no hospital e havia uma mulher que foi operada à perna. Ela estava no mercado de um bairro de Donetsk. Foi o maior massacre cometido pela Ucrânia naquela cidade. Morreram, creio que, 27 pessoas nessa manhã, no mercado. E ela foi uma das mulheres que ficou ferida. E estava no hospital a recuperar e estávamos a conversar. Fiz-lhe uma entrevista. E havia outras 2 mulheres que estavam em camas ao lado, que estavam no hospital porque tiveram acidentes que não eram relacionados com a guerra. Mas enquanto eu a entrevistava, as mulheres ao mesmo tempo iam dizendo: é uma vergonha, a Ucrânia, fascistas, Zelensky, etc. E quando me vou embora e me despeço delas, todas elas levantaram o punho e disseram: não passarão. E isto é muito comum num país onde praticamente ninguém fala sequer inglês, não falam língua nenhuma, é muito difícil comunicar sem um intérprete, sem um tradutor, mas.
ficou muito inculcado esta coisa das brigadas internacionais na Guerra de 36, porque muitos dos combatentes que foram daqui para lá, não só nessa altura, depois com a derrota dos antifascistas, mas sobretudo os combatentes que foram do Estado Espanhol em 2014 como voluntários para combater ao lado das milícias separatistas, muitos deles ensinaram esta consigna, a força de não permitir que o fascismo consiga passar. E, portanto, era muito comum no dia a dia, quando descobriam que eu era português, sabiam lá se era português, se era espanhol, se era galega, que era. Para eles o importante era, este é um estrangeiro, está aqui, quer mostrar aquilo que nós sofremos, e muitas vezes diziam, não passará. Aliás, há agora um livro que saiu até, feito por gente ligada aos Banda Bassotti, uma banda italiana punk que tem feito uma caravana anual antifascista ao Donbass, e lançou um livro de fotografias que se chama justamente Não Passarão. E esta figura, Eugénia, acabou por morrer pouco depois, 2 meses depois de eu conversar com ele. E como ele, houve muita gente que foi morrendo. E é uma das sensações mais difíceis que eu tenho, que é a qualquer momento eu sei que recebo uma chamada ou uma mensagem a dizer: olha, aquele com quem nós estivemos naquele dia morreu, ou em combate, ou no bombardeamento, ou de ferimentos. Isso vai acontecendo. As pessoas, muitas destas personagens, já não estão vivas. O caso do Texas, foi a última. Este livro, quando acaba de ser escrito, o Texas estava vivo. O Texas é um combatente norte-americano que vai para o Donbass também em 2014, como voluntário, inspirado na figura do Che Guevara. Sentiu que o dever dele, aos 50 anos, era lutar ao lado da população do Donbass contra as milícias neonazis e também contra o exército ucraniano, naquela altura. E travámos, naturalmente, uma relação de proximidade, fiz-lhe entrevistas. Ele falava castelhano, pela proximidade que ele tinha com o México. Aliás, nós brincávamos muitas vezes a dizer, porque ele era do Texas, e eu dizia: tu és mexicano, porque o território do Texas historicamente é do México. E ele dizia que sim, e depois brindávamos ao Zapata, ao Pancho Villa. Mas também ele acabou por morrer há cerca de um mês, menos de um mês. E, portanto, estamos a falar de um. Isto é um documento histórico que fala de algumas pessoas que já não estão cá. Fala do Alexis, combatente, ou seja, filho de uma imigrante colombiana, que vem trabalhar, creio que primeiro para Madrid, ou para. Creio que é Madrid, ou Zaragoza, já não me lembro. Cresce no Estado espanhol, acaba por se tornar comunista e em 2014 decide também ir combater ao lado das forças separatistas, e acabou por morrer em 2022 na linha da frente. Ele era sniper, era das forças especiais das milícias separatistas, e acabou por morrer na linha da frente em Pesqui, a poucos quilómetros de Donetsk. Mas enfim, o livro tem muito conteúdo, fala também de operações de propaganda do próprio Ocidente, por exemplo, as famosas valas comuns em Mariupol, que afinal não existiam, e eu e o jornalista Maurício Vessossi fomos os únicos jornalistas ocidentais a ter a capacidade de ir ao lugar e desmontar, mostrar que aquilo não existia, que era um cemitério, e que aquelas pessoas que estavam a ser enterradas eram corpos de pessoas que tinham morrido em Mariupol, seja soldados ucranianos que tinham que ser enterrados em algum sítio, fosse, naturalmente, civis que estavam enterrados nas ruas. E, naturalmente, não se pode permitir que numa situação daquelas possa proliferar o perigo da saúde pública estar em causa ao haver corpos enterrados em jardins, em parques infantis, em todo o lado. Também fui muito atacado nessa altura por ter conseguido desmontar essa operação de propaganda que foi posta em prática na altura, mas simultaneamente falei do dia a dia, falei dos bombardeamentos sobre hotéis, sobre transportes públicos, sobre escolas,
sobre um conjunto de experiências que eu próprio vivi, e nesse sentido, eu acho que é um livro que tem essa bagagem da factualidade simultaneamente com uma narrativa consegue que tenta pelo menos construir um relato histórico que contrapõe o relato hegemónico. E terminava só com uma parte mais anedótica, que é uma experiência que eu próprio vivi e que está escrita no livro. Foi aquela que eu vivi com a. Ou seja, é um conjunto de jornalistas, no Donbass, que não podem voltar aos seus países, porque estão sancionados pelo Ocidente. E uma delas é uma jornalista da RT que se chama Eva Bartlett, com quem trabalhei várias vezes. E a Eva Bartlett tem nacionalidade norte-americana e canadiana. Ela nasceu no Canadá, tem passaporte dos Estados Unidos. E um dia nós íamos fazer um trabalho, íamos de carro, e somos parados pelos serviços secretos, pelo FSB, e pedem-nos os documentos. Eu mostro o passaporte português, eles olham para o passaporte e entregam o passaporte. A Eva mostra o passaporte dos Estados Unidos. Eles olham, passaporte dos Estados Unidos, ficam com ele, fazem uma chamada, ficamos ali meia hora, há aquela tensão de perceber o que é que vai acontecer, eles acabam por devolver o passaporte. E quando ela entra, eu digo, estás a ver, mais vale ser um jornalista da CNN com passaporte português do que ser um jornalista da RT com passaporte dos Estados Unidos. E pronto, eu preferia que passássemos a ter uma conversa, perguntas, um diálogo que for, dúvidas, do que estar aqui a falar. Sim. Bom, é o momento de aproveitar que non todos os días temos a oportunidade de falar con quen se expresa de unha maneira tan clara, non? Así que Sí. Bueno, boa tarde a todos e todas. Agradecer a presentación do libro hoxe, Bruno. Bien, desde que empezou o conflito no 22, coa intervención especial do exército ruso contra a militarización e nazificación de Ucrania, hasta agora pasou un tempo, non? Eu quero te agradecer a ti e aos organizadores que estees hoxe nun día especial aquí porque celebramos os antifascistas a derrota do nazifascismo fai 79 anos. E ora volves a repetir a historia en forma de traxedia, como diría Karl Marx. Entonces, ese tempo que pasou, cal é a túa percepción como ser humano, como persoa, amén da túa profesión, do conflito, porque sabes que nos primeiros días do conflito todo era un mundo que si Putin tiña sete enfermedades, que había un charco de sangre nun axudante que desapareceu, o axudante apareceu un charco de sangre, se vino é unha prensa aquí, non? Que si o brazo esquerdo non se lle levantaba, que se había cargado non sei cuantos generales, a percepción nos medios e da túa experiencia personal, que nos podes desde a objetividade, pero tamén desde a subjetividade. Non sei se me entendeste a pregunta. Eu preferia que clarificasse um bocado mais a pergunta. É dicir, neste tempo, que van 2 anos, é dicir, a túa experiencia, que factor humano destacaría, sobre todo, deste conflito? Sí. Porque este conflito ten moitos elementos, non? Sí, sí. A estrategia militar, a estrategia económica, a estrategia cultural, a pérdida de libertades do Occidente, ese mito das libertades, da libertad de prensa, da libertad de comunicación, da libertad económica, etcétera, etcétera. Que percepción tens ti? Eu sinto que, quando estive lá em 2018, as pessoas com quem falei estavam muito descontentes com os acordos de Minsk. Os acordos de Minsk, para quem não saiba, foram acordos que foram assinados pelos responsáveis da Ucrânia, pelos líderes separatistas, pela Rússia e por países
também da União Europeia, entre eles a Alemanha. E entre, ou seja, diria eu que o ganho mais importante dos acordos de Minsk era que reconhecia o direito das regiões ucranianas a ter uma autonomia ampla. E a Ucrânia nunca implementou esse, digamos, essa linha dos acordos. E aquelas pessoas diziam: esta guerra vai continuar, o Ocidente não vai cumprir com os acordos de Minsk, a Ucrânia não vai permitir que haja autonomia nas regiões da Ucrânia, e o facto é que em 2022, eventualmente no fim, Angela Merkel veio dizer que só tinham assinado aqueles acordos para ganhar tempo, para que a Ucrânia ganhasse tempo e se reforçasse militarmente. Portanto, digamos assim, que foi uma confissão, no sentido em que o Ocidente confessa que não queria levar à prática aqueles acordos, e o que aquela população me dizia em 2018, não diria a população, não falei com toda a gente, mas as pessoas com quem falei diziam que mais vale que haja uma intervenção da Rússia no nosso território para tentar acabar com o conflito de uma vez por todas. Em 2022, quando eu volto ao Donbass, há um grande entusiasmo. Há um entusiasmo popular em torno da intervenção russa em Donetsk, em Lugansk, as pessoas têm Zs por todo lado, bandeiras da Rússia por todo lado, e dizem, finalmente esta guerra vai acabar. E eu diria que hoje em dia esse entusiasmo se moderou, porque o facto é que a guerra não terminou, a guerra continuou, a guerra agravou-se, a guerra é hoje mais brutal. Não diria que as pessoas deixaram de acreditar, neste caso já não na independência daquele território, mas na integração na Rússia, porque de facto o ambiente geral era esse, era uma grande parte da população sentia-se russa e queria fazer parte da Rússia. Havia gente que queria a independência, mas era muito pouca, e haveria uma minoria que não queria fazer parte da Rússia, queria ficar na Ucrânia, mas esses nunca tiveram coragem, pelo menos, de me dizer, e assim é normal numa guerra em que têm medo, ou seja, estamos a falar de pessoas que estão no território controlado pelas forças russas. Portanto, o ambiente que diria eu hoje, o que existe é um entusiasmo muito moderado. Estamos a falar de pessoas que vivem uma guerra há 10 anos e que pensavam que aquela guerra ia terminar imediatamente. E isso não aconteceu. Estamos a falar de pessoas que hoje têm. Uma pessoa que hoje tenha 20 anos praticamente não se lembra daquele país sem guerra. E simultaneamente todos os jovens têm uma desesperança, uma falta de sentido de futuro, não sabem quando é que aquilo vai terminar, não sabem se vão conseguir ter uma vida normal algum dia, se vão conseguir atingir os seus objetivos mais pessoais, sei lá. É engraçado porque as profissões, eu ia perguntando a crianças e a jovens o que é que queriam fazer quando fossem adultos. E era praticamente tudo: quero ser mecânico, quero ser condutor, quero ser operário, quero ser. Ou seja, simultaneamente há esta cultura muito prática de uma sociedade que ainda é herdeira da União Soviética, mas simultaneamente há um. Diria que há um horizonte de sonhos muito curto para a vida daquelas pessoas. E portanto, eu acho que, do ponto de vista humano, não se pode ter uma perspectiva de que aquelas pessoas estejam felizes, alegres, porque, por exemplo, é muito curioso que todos os palestinianos com quem eu falei, depois do 7 de outubro, sentem-se galvanizados. Há uma tragédia a acontecer, é a barbárie, mas ao mesmo tempo eles sentem que o 7 de outubro foi um dia que, de certa forma, lhes devolveu a dignidade. Mas ali naquele conflito, o que eu sinto, pelo menos, é que aquela população civil está muito martirizada, está muito cansada da guerra, quer realmente que a Rússia ganhe, mas está muito cansada e quer que rapidamente se solucione a situação. Nós estamos a assistir a um avanço das tropas russas, um avanço, apesar de tudo, lento, sólido, mas lento. E o que eu
o que eu acho que era importante nós termos em conta é a Ucrânia nunca vai ganhar esta guerra. A única forma da Ucrânia ganhar esta guerra é com uma intervenção no terreno das tropas da NATO. E se isso acontecer, nós vamos ter uma terceira guerra mundial. Portanto, não há sequer hipótese de nós considerarmos que a Ucrânia sozinha, com as armas da NATO, obviamente, poderá vencer esta guerra. E simultaneamente também não sabemos se a Rússia, quais é que são os objetivos em primeiro lugar da Rússia, e portanto também não sabemos se os vão conseguir atingir ou não, logo à partida, mas diria eu que era muito importante, em primeiro lugar, abrir passo ao diálogo, às negociações, e em segundo lugar, diria eu, ouvir as populações, saber o que é que elas querem, fazer referendos que reflitam de facto aquilo que as pessoas pensam, referendos que cujos resultados sejam reconhecidos por todos os lados deste conflito. Eu, antes de nada, tamén súmome o agradecemento a Bruno por estar hoxe aquí nesta presentación e, sobre todo, polo relato que a través de nos diario pois, puidemos seguir do que pasaba ali a pé do conflito. E é de agradecer porque poucas persoas e poucos medios occidentais pois, se atreven a dar outro punto de vista do conflito, non? Eu quería preguntarche por dúas cousas, non? Unha, a mí chamoume moito a atención, polo menos no caso da Galiza e do Estado español, que houbera tan pouca resposta social cando se toma a decisión de censurar Russia Today e Sputnik, non? Sorprendeume porque, vamos, é un atentado á liberdade de prensa, á liberdade de expresión, pois sin moito precedente no corto prazo, polo menos aquí, non? E eu intuitivamente naquel momento pensei, bueno, se isto pasa sen pena nin gloria, en pouco tempo isto terá continuidade, non? Esta semana sabemos que Milei acaba de censurar a Telesur en Argentina e que o goberno sionista de Israel acaba de prohibir a Yasira e outros medios en Israel, non? Como ves ti eso e se foi a mesma cousa en Portugal, non? E outra pregunta que che quería facer é como ves ti o posicionamento da Unión Europea en todo isto, non? Porque eu creo que hai unha cousa que obxectivamente é así e é que o posicionamento que ten a Unión Europea é contrario ao interese incluso do propio capital europeo, non? E como ves ti o papel da Unión Europea respecto pues, da complicidade pues, a liña estratégica de Estados Unidos, da NATO e Sim. Bom, eu acho que a falta de reação em Portugal também houve falta de reação. Diria eu até que naquele período era muito difícil qualquer pessoa que reagisse seria imediatamente acusada de ser putinista. Mas eu queria recordar que o Estado espanhol já censurou vários meios de comunicação sem que tivesse havido uma grande reação por parte das organizações, para lá das esquerdas independentistas, quando fecharam o diário Egin, quando fecharam o Egunkaria, quando torturaram o Marcelo Otamendi, o diretor do Egunkaria, quando prenderam o Xavier Sauletregui, enfim, as reações foram muito recatadas, diria eu. Ou seja, no sentido em que não há uma força social capaz, neste momento, consciente e capaz de fazer frente às decisões dos Estados. Nós partimos de uma posição muito fragilizada, hoje em dia. A capacidade que temos hoje de enfrentar aquilo que é o relato hegemónico dos meios de comunicação social e até o controle que nós vemos através das redes sociais, aquela ideia que nós temos que as redes sociais são espaços de liberdade. Eu acho que esse mito já vai acabando. Cada vez vamos percebendo melhor que as redes sociais não são espaços de liberdade, são empresas, e que têm as suas regras e que também censuram. E nesse sentido,
Eu acho que, por vezes, é difícil. Eu muitas vezes dou o exemplo do. Agora esqueci-me do nome. Do Jean Jaurès. O Jean Jaurès, o socialista francês, opunha-se à participação da França na Primeira Guerra Mundial. E na altura, naturalmente, o ambiente em França era um ambiente nacionalista, de apoio à participação de França com toda a força na Primeira Guerra Mundial. E Jean Jaurès acabou por ser assassinado. Na altura era um inimigo, era um traidor, porque ele defendia a paz. Hoje em dia ele tem avenidas por toda a França. E portanto eu acho que às vezes em cada espaço histórico, às vezes é difícil nós mantermos a nossa coerência. Às vezes é difícil não estarmos do lado certo da história. É difícil, por isso é que muitas vezes é preciso valorizar aqueles que, contra tudo e contra todos, decidem, manter e valorizar essas pequenas questões que custam tanto, a defender. Em relação à União Europeia, me parece-me bastante óbvio, desde o princípio, tem assumido um dos papéis mais desonestos, digamos assim, em toda esta história. Em primeiro lugar, com aquilo que eu dizia dos acordos de Minsk, não, ou seja, não forçar a Ucrânia a cumprir esses acordos. Em segundo lugar, não perceber, e a mim parece-me muito importante nós termos esta ideia de que quando muda o regime em Kiev, em 2014, a mudança de regime, aquele golpe de Estado, não tinha que significar um conjunto de retirada de direitos à população russófona. O novo governo que é instaurado em Kiev em 2014 não tinha que proibir a língua russa nas instituições, não tinha que proibir o Partido Comunista, não estava obrigado a mudar nomes de cidades, como fez, ou a mudar nomes de clubes de futebol, como também fez, não estava obrigado a proibir o dia 9 de maio, o dia da vitória, como fez. Aliás, eu estive há 2 anos, neste mesmo dia, eu estava em Mariupol. E estava em Mariupol e pela primeira vez, desde 2014, as pessoas puderam sair à rua e levar os retratos dos seus familiares que tinham caído, que tinham combatido na Segunda Guerra Mundial. Entretanto, durante todos estes anos, as pessoas têm sido proibidas de fazer isto. Imaginem o que é, imaginem a importância que tem para esta gente que teve familiares que morreram a combater o nazifascismo e de repente tem um governo que proíbe de fazer isso. Entretanto, no ano passado, creio que foi no, não, foi em 2022, o governo ucraniano decidiu instaurar como o dia da vitória o dia 8 de maio, ontem, adaptando a sua data àquilo que fazem os restantes países europeus, portanto, permitindo que as pessoas assinalem naquele dia a vitória sobre o nazifascismo, digamos assim, mas ao mesmo tempo há uma cultura entranhada naquela população mais russófona que querem celebrá-lo no dia 9. O que é que eu quero dizer com isto? A pergunta que eu faço é: havia necessidade de num país com uma diversidade cultural e linguística como é a Ucrânia, que tem, não tem só população russófona, há outros idiomas que são falados na Ucrânia, para além do ucraniano e para além do russo. Não era possível construir um Estado confederal, um Estado que respeitasse todas as culturas e a história de cada uma dessas regiões? É uma pergunta que eu deixo no ar. Hoje, naturalmente, há uma ferida de tal forma aberta que nenhuma das partes, alguma vez, ou pelo menos nas próximas décadas, se vai conseguir reconciliar. Nem os ucranianos no Ocidente, alguma vez, vão conseguir olhar para os russos senão como criminosos que invadiram o seu país, nem a população do leste vai conseguir deixar de olhar para aquilo que o novo regime ucraniano fez ao atacar o Donbass em 2014, com a chamada Operação Antiterrorista em março, abril de 2014. Mas isto para dizer que a União Europeia teve a oportunidade, com os Estados Unidos, de intervir várias vezes, de conseguir forçar a uma negociação. Isso não aconteceu. O que nós temos hoje é uma União Europeia que não apela à negociação,
uma União Europeia que tem líderes como, por exemplo, Emmanuel Macron, que de forma incendiária diz que se deve ponderar o envio de tropas para o terreno, com todas as consequências que isso possa vir a ter, uma forma, na minha opinião, absolutamente incendiária, sem que a União Europeia se consiga libertar, ou alguns países se consigam libertar desta lógica militarista, belicista. Primeiro puseram sanções que não resultaram, depois enviaram armas que também não resultaram no recuo das tropas russas, e continuamos neste circo permanente de construção da ideia de que mais apoio à Ucrânia vai significar uma derrota da Rússia. A única coisa que vai acabar com esta guerra não é mais armas para a Ucrânia, é o diálogo, é a negociação. Eu recordo que em março de 2022 houve negociações. Os líderes ucranianos sentaram-se à mesa no sul da Bielorrússia para discutir com as autoridades russas uma forma de pôr fim à invasão russa, à intervenção da Rússia. E o que é que aconteceu? O primeiro-ministro britânico pressionou Vladimir Zelensky para abandonar a mesa das negociações e dizer que recebia todo o apoio, ia receber todo o apoio militar para conseguir fazer frente à Rússia. Nós perdemos uma grande oportunidade logo naquele momento, na minha opinião, de conseguir parar o conflito. Eu queria ressalvar isto porque eu acho que é muito importante. Quando foi feito o referendo, os referendos foram feitos vários, na Crimeia, no Donbass também em 2014 e agora em 2022. A mim parece muito normal que haja alguma desconfiança por parte da comunidade internacional em relação a estes referendos, porque estes referendos, no fundo, diria eu, podem refletir a opinião geral de uma população, mas para conseguirmos ter uma ponte que permita um reconhecimento internacional daquele resultado, tem que haver uma construção comum, mútua. E nesse sentido, por isso é que eu acho que é importante haver diálogo, um diálogo que permita que as duas partes sentem uma mesa e digam: ok, vamos ouvir o que é que as populações de cada região querem. De facto, a população do Oblast de Lugansk e Donetsk querem fazer parte da Rússia? Será que querem? Então vamos fazer referendos. Referendos que sejam fiscalizados pela comunidade internacional e cujo resultado seja reconhecido tanto pela Ucrânia como pela Rússia, seja ele qual for. Eu acho que isto era uma questão, um caminho possível, um caminho central para nós conseguirmos apurar, ou diria eu, a forma mais democrática de nós apurarmos o que é que aquela população quer. Como é que vês o futuro das narrativas hegemónicas ocidentais depois do que está acontecendo na Palestina? Achas que vai haver uma mudança dessas narrativas? Se achas que elas ficam fragilizadas? Porque há de facto, pelo menos na minha opinião, acho que há de facto um apoio popular muito maior do que noutras situações na situação da Palestina, vê se essas. Há uma hipocrisia que está à vista de todos. Eu acho que nunca o Ocidente esteve tão exposto como neste caso. Porque depois nós assistirmos a uma narrativa permanente de que nós temos de estar do lado do invadido, que temos que sancionar, temos que atacar, temos que boicotar, que os desportistas russos não podem participar nas competições europeias, nas competições mundiais. Que em Portugal tentaram boicotar o Lago dos Cisnes, ou seja, o balé russo não podia vir a Lisboa porque eram os artistas do regime que vinham a Lisboa. Depois de toda esta parafernália, não é? Em que se proíbe a Bielorrússia e a Rússia de participarem no Festival da Canção, da Eurovisão, o que nós vemos é Israel pode estar em todo lado, pode fazer tudo o que quiser, porque, no fundo, é um protetorado do Ocidente. E eu acho que mais do que nunca é uma exposição brutal, porque está à vista as grandes diferenças, não só nas posições políticas assumidas pelo Ocidente perante a Rússia, mas simultaneamente pelo grau de violência que as duas situações têm. Seria muito macabro nós acharmos
que é comparável aquilo que está a acontecer na faixa de Gaza àquilo que está a acontecer na Ucrânia. Aliás, eu diria mais, seria muito macabro nós acharmos que aquilo que está a acontecer na faixa de Gaza é comparável a qualquer conflito que nós tínhamos assistido desde a Segunda Guerra Mundial, até o momento, na escala e no tempo. Na escala e no tempo. Vou falar de 6 meses, vou falar de mais de 30 mil mortos, de uma política absolutamente criminosa do Estado de Israel, sem que, creio que houve sanções, a alguns colonatos de Israel, pouco mais. E foi apenas para tentar lavar a face. E depois há estas declarações do Biden, tentar mostrar que não está tão de acordo com a política de Israel, eventualmente para tentar não perder as eleições, mas ao mesmo tempo permite fazer tudo e continua a vender armas, a Israel. Portanto, nesse sentido, eu acho que é uma boa oportunidade para todos, que queremos mostrar às pessoas que esta moral do Ocidente, esta ideia de civilidade que a Europa é que representa, como disse José Borrell, o jardim e o resto do mundo é a selva, que de facto não é assim. O resto do mundo é uma selva por causa da Europa, quando a Europa intervém, nesses países de forma absolutamente sinistra, com golpes de Estado, financiando oposições, dizendo que vai levar a democracia, mas depois instaura o presidente que quer. E de facto é absolutamente inarrável como é que estamos 2 anos depois da intervenção russa ou da invasão russa, nós estamos a olhar para Israel como se fosse um passeio no parque. Había ali no final unha palabra e vai ser a última porque son as 9 e temos que fechar, ok? Você considera-se no lado certo É uma boa pergunta. Non era esa a pregunta que estaba pedida, entón vamos a respeitar Ben, eu simplemente queria preguntarte Sí. a raíz da tua experiencia tamén cal foi a recepción un pouco a actitude dos medios de comunicación tanto de Portugal como mesmo daqui da Galiza o eco que pudo haber ou digamos o boicote que puche sufrir Ou pode só falar um bocadinho mais alto? Sí, a hora de trasladar pois, bueno, a crónica dos sucesos que te fiches testemunha, non? Entón, cal foi, a pregunta era que se sufriches algún tipo de boicote mediático da Claro. mediática, tanto en Portugal como pode ser aqui na Galiza, non? Sim. É curioso porque no mesmo, ou seja, no dia antes do meu livro ser lançado em Lisboa, a apresentação do livro em Lisboa, houve a apresentação de um livro que teve como apresentador Passos Coelho, que foi o antigo primeiro-ministro português, e estiveram todas as televisões naquele lugar. Foi um livro muito polémico, porque é um livro que se chama Identidade e Família, que reflete posições políticas muito conservadoras sobre a sociedade, e a livraria estava cheia. E naturalmente isso teve um grande peso nas televisões, nos jornais, etc. No dia a seguir foi a apresentação do meu livro na mesma livraria. Os funcionários da livraria disseram que havia muito mais gente na minha apresentação do que na anterior, porque havia gente dentro da livraria, fora da livraria, havia um protesto de ucranianos fora da livraria, ou seja, não faltava pontos de interesse para os média. Não apareceu nem uma televisão, nem um jornal, nem uma rádio. Ao longo do tempo, o livro, em pouco mais de um mês, já vai na terceira edição. E, a pouco e pouco, alguns meios foram sentindo-se forçados. Outros, mais pequenos, como por exemplo estações de rádio, fizeram entrevistas. Entretanto, há poucos dias dei uma entrevista ao Expresso, que é um dos principais jornais portugueses, mas naturalmente as televisões continuam fora disto. E não há outra explicação que não seja essa de haver um silenciamento mediático, porque estamos a falar de um livro que é muito vendido, um livro que é polémico, um livro que tem protestos à porta, das suas apresentações. Tem todos os ingredientes que os jornalistas gostam, e ainda assim ele não é referido.
Só para rematar, eu não me sinto do lado certo da história no meu trabalho. Eu sinto que mostro um do lado da história, aquele lado da história que ninguém quer mostrar. E nesse sentido, acho que fui útil, ou tentei pelo menos dentro do meu conhecimento como jornalista, tentar mostrar um bocadinho desse lado que ninguém queria mostrar. Prefiro fazer as avaliações políticas, pessoais, noutros campos, noutros âmbitos. Aqui estou a falar enquanto jornalista e não gosto de confundir as duas coisas, porque eu sou muitas vezes acusado de não ser imparcial por ter assumido no passado determinadas posições políticas, como se os jornalistas não tivessem posições políticas, como se todos nós não tivéssemos convicções. Como se todos nós não tivéssemos, diria eu, quem gosta de futebol, clubes de futebol. E nesse sentido, todos nós somos influenciados por essa reflexão, por essas convicções. O jornalista o que tem que fazer é usar as suas ferramentas para tentar ao máximo evitar que aquilo que nós somos influencie o nosso trabalho. Agora, também seria muito ingrato eu dizer que aquilo que eu sou é justamente aquilo que me faz querer sempre mostrar aquilo que ninguém quer ver. Seja estar na Colômbia e conversar com guerrilheiros das FARC, ser numa greve geral, estar ao lado dos trabalhadores, querer perceber porque é que eles estão a fazer greve, enfim, é isso que me dá gozo, é isso que me entusiasma enquanto jornalista, é estar do lado daqueles que não têm voz. Bom.